pensa nesse nome, trilhas. Aqui ele te remete a muitas possibilidades de caminhos para se chegar a um lugar, a estradas que conduzem bem no coração da floresta para subir morros e montanhas. Para nós, desde 1994, significa um pouco disso e muito de uma proposta que busca abrir caminhos para fazer com que o espaço escolar tenha mais significado para crianças que habitam um mundo em constante mudança. Damos valor aos nossos mapas, mas os reinventamos quando preciso. Estamos sempre a caminho, nos fazendo boas perguntas. E é isso que esperamos para os nossos alunos e alunas também. Na Trilhas, nós acreditamos que se aprende junto, por meio da interação. As crianças não sabem, mas os estudiosos da educação chamam isso de socio-interacionismo. Para elas, isso tem outros nomes. Brincar muito, história coletiva, trabalho em equipe, sentar juntos na sala para aprender ou debaixo de uma árvore. Desde pequenas até grandes, elas exercitam o diálogo com o outro e o viver a pluralidade e as diferenças. Na Trilhas, nós acreditamos nas palavras de Vinhal Frago, que diz bem assim: o espaço escolar nos fala, de modo expresso ou simbólico, do tipo de educação que nele se dá. Por isso que cada canto da Trilhas traz um encanto e uma proposta diferente, recebendo o olhar cuidadoso da equipe pedagógica. Mas para as crianças, o espaço escolar é sentir a sensação da areia nos pés. É espaço de caçar tesouros achados no chão, de encher os bolsos de pedrinhas, de colecionar folhas, de ganhar colinho aconchegante de prof, de mãos lambuzadas de tinta, de brinquedos, túneis, árvore torta onde dá para subir, de escalada, de tirolesa para as crianças mais velhas, de cheiro de fruta no pé, de ovo de borboleta, casca de caracol, tatu bolinha achados no pátio. Preservar o contato das crianças com a natureza sempre esteve entre as prioridades da direção da Trilhas. Por isso, nossos espaços ao ar livre são valorizados, cuidados e muito explorados nas propostas das turmas. Amplos pátios, bosque com diversidade de árvores, pomar, horta, caixa de abelhas nativas de diferentes espécies, brinquedos, parquinhos, casinhas e espaços com areia e pedrinhas compõem o cenário das mais diferentes atividades para as crianças: brincadeiras, relaxamento, arte, teatro, explorações, pesquisas, contações de histórias. E tem ainda a quadra de esportes e jogos para as aulas de movimento e educação física e para os momentos de brincar. Já os espaços internos de aprendizagem, cuidadosamente pensados, estão distribuídos em 6 casas: Casa do Bosque, Casa do Girassol, Casa dos Ipês, Casa dos Hibiscos, Casa da Jabuticabeira e Casa das Laranjeiras. Este último nome da casa mais recente da Trilhas foi escolhido pelos alunos em uma grande eleição. Essas casas abrigam as salas das turmas, pátios cobertos, sala de movimento criativo, informática, multimídia,
arte, música, sala de luz e sombra, sala de faz de conta, clube de ciências, auditório e biblioteca. E a mãe do macaquinho disse sem pestanejar: meu amor, com esse pelo amarelinho não me resta a menor dúvida. Você se parece com um menino bem loirinho. Na Trilhas, nós trabalhamos por projetos. O Ítalo Signorelli diz uma coisa bem bonita, que num projeto há sempre um futuro que pode tornar compreensível e dar sentido a todo o esforço de busca de informações e construção de novos conhecimentos. Dar sentido. É isso que um projeto faz com esse mundo das áreas do conhecimento geralmente tão compartimentado. Ele ajuda a dar sentido, a integrá-lo. E para os sujeitos em aprendizagem, produz curiosidade, envolvimento, desejo de saber ou, nas palavras de Rubem Alves, produz espanto. Trabalhamos com a pedagogia dos projetos da educação infantil até o ensino fundamental. Cada nível tem seus projetos próprios e há projetos que pertencem a toda a escola. Mas cada nível pesquisa algo mais interessante e que traga mais desafios para a faixa etária, para a turma. As crianças da Trilhas descobrem cedo que a pesquisa é uma caixa de ferramentas essencial no processo de aprender e ensinar. E além de pesquisar, aprendem que é muito bom contar para os outros nossos achados, escrever para outras pessoas lerem. As paredes das salas e de toda a escola revelam o que as turmas estão pesquisando, desenhando, escrevendo, pensando. Aliás, temos a fama de ter alunos que gostam de escrever e ler, de expressar-se por meio das mais diferentes linguagens, de comunicar suas ideias e opiniões, de pensar criticamente sobre o mundo. E isso tudo é uma construção que começa com os pequenos e vai até o ensino fundamental, ao valorizarmos as hipóteses das crianças, suas ideias sobre o mundo e, a partir disso, construirmos juntos formas de conhecer mais. Só para dar um exemplo, durante o processo de alfabetização, que para nós se inicia formalmente no primeiro ano do fundamental, trabalhamos em uma perspectiva que considera o processo de cada aprendiz, suas hipóteses a cada momento sobre a escrita e a leitura, para a partir daí buscar diferentes estratégias para que cada um avance no seu processo. E é um processo muito bonito de se ver. Aliás, cada fase, cada nova descoberta, do infantil ao fundamental 1 e 2, é vivida por nós com muita alegria. Além dos projetos, trabalhamos com atividades permanentes nos diferentes campos de experiência e áreas do conhecimento, como a linguagem, com as tardes poéticas, as rodas da novidade, de conversa e de leitura. A organização da rotina das turmas distribui a cada dia da semana diferentes atividades, englobando os jogos matemáticos, desenho e escrita, atividades dos projetos, entre outras. Os momentos ao ar livre para brincar, ora com propostas de brincadeiras, ora de forma livre, mas sempre sob o olhar atento das professoras. O dia de plantar uma hortaliça na horta, a hora da fruta, que acontece diariamente, e a culinária mensal. Por falar em culinária, na Trilhas, nós temos um grande apreço pelo comer bem para sermos saudáveis, no corpo e na mente. Por isso que há uma equipe que cuida com muito cuidado dos cardápios e faz todo um trabalho pedagógico também com as turmas para que vão aprendendo quais alimentos escolher mais vezes e quais evitar, vinculando isso tudo também às questões ambientais. Quanto mais embalagem produz, menos natural é, não é? O que vale a gente conversar bastante com as crianças, por mais que eles são tão pequenos, mas eles são tão grandes ao mesmo tempo, é que eles sabem diferenciar os alimentos caseiros dos industrializados. Isso é bem importante.
Na Trilhas, as professoras são estudiosas perenes, incansáveis. São também artistas, atrizes, contadoras de histórias, assumindo personagens das mais variadas, inventando mil formas de encantar para a literatura, para o mundo do conhecimento, de produzir curiosidade, de fazer o ambiente de aprendizagem ser de cooperação, pesquisa, envolvimento, respeito por todos, diálogo e desejo de aprender. Nem sempre é fácil, claro. Encontramos dificuldades nesse caminho do aprender. E toda uma equipe se dá as mãos para ajudar as crianças no seu processo. Professoras regentes e auxiliares, assessoria pedagógica, coordenação, direção e, claro, a família. Temos encontro com os pais periodicamente para contar o percurso do trabalho das turmas e também para relatar sobre o processo individual das crianças. Na Trilhas, as crianças têm espaço para desenvolver ainda mais suas habilidades socioemocionais, por meio de diferentes propostas que fazemos na educação infantil e no ensino fundamental, como os pátios criativos, as assembleias labirinto. Nestes grupos, elas podem aprender como superar os desafios da convivência, trabalhando a empatia, a flexibilidade, o autoconhecimento e a iniciativa. Também são convidadas progressivamente e por diferentes estratégias a desenvolver a organização e a autonomia. Na Trilhas nos é cara a arte do encontro, o olho no olho, o feito à mão, o repensar os nossos hábitos de consumo e a nossa relação e cuidado com o meio ambiente, com o outro, conosco mesmos. Nossos eventos revelam um pouco disso. Feira da Troca, que é um troca-troca de objetos entre as crianças e famílias. Os laços de família, comemorando o Dia das Mães, pais e da família de forma conjunta. A festa junina, com o alto do Bumba Meu Boi, interpretado pelas professoras. A FLIT, Feira Literária da Trilhas, que além de livros das editoras, expõe também os livros coletivos produzidos pelos alunos. O simpósio Criança, Mídia e Consumo, que trabalha desde a conscientização para um brincar sem gastar, até lá no ensino fundamental, sobre pensar nos efeitos positivos e negativos das telas na nossa vida. Estas reflexões sobre a mídia e o consumo são apresentadas em um simpósio anual para toda a família. Outro projeto que envolve a escola inteira é o Trilhas Sonoras. Na Trilhas, cada turma tem um nome que a identifica. Começa com o primeiro A, primeiro B, infantil 4A, infantil 4B e depois as turmas vão escolher os seus próprios nomes, que irão identificar a turma até o final do ano. E geralmente, esse nome vai ser ligado a um tema de educação ambiental, que é o tema geral daquele ano. Cada turma então mergulha no assunto e vota o seu nome. A pesquisa dos alunos e alunas vai alimentar a criatividade de compositores parceiros da escola, que farão músicas com os temas. Você pode conferir algumas das mais de 150 canções do nosso acervo lá no Spotify, Escola Trilhas. Então, no fim do ano, nós temos um evento de apresentação das músicas das turmas e fechamos o ano com a Mostra Cultural,
que engloba atividades culturais, artísticas, para as crianças e para suas famílias. Também temos os dias de visita da família na escola, em finais de tarde agendados, e um encontro anual com os avós na escola, para um chá com poesia, brincadeiras e memórias de avós e netos. Esse lugar se chama Escola Trilhas. Seu nome tem um significado todo especial e indica que tudo tem começo, meio e fim. E que na vida há obstáculos que fazem crescer e momentos lindos para se deleitar. O nome tem um S no final, para mostrar que essa escola é plural e que o caminho nunca é um só, porque cada um é livre para pegar aquele que achar mais bonito. Seu símbolo, a espiral, representa a constante busca pelo conhecimento, que parte do geral para chegar às minúcias. É através desse conhecimento que alcançamos o íntimo de nosso ser, desvendando os segredos da nossa mente, da nossa alma e do nosso coração. Assim é a Trilhas, uma escola que instiga em seus alunos a arte do voo e a conquista de novas terras, novas paisagens para além das que conhecemos.